Oi, gente, bom dia, boa tarde. Hoje eu trouxe mais um livro aqui do Merli, tá bom? Chama O Gato, o Porco e a Porcaria. É uma coleção, então nós já vimos aqui o burro, o camelo e a água. Nós já vimos o pinguim de geladeira, a preguiça e a energia. E hoje nós vamos ver o gato, o porco e a porcaria, tá bom? Então, do Merli, e esse livro vai falar sobre o desperdício, né, sobre reciclagem, sobre o consumo de algumas coisas que nós poderíamos reutilizar, reciclar. Novamente, não tem texto escrito, é uma leitura visual, tá? Então, vamos lá. O gato, o porco e a porcaria. Vamos aqui. Temos de novo, né, as duas casinhas, a casinha do gato, a casinha do porco. Eles foram ao supermercado. Então, olha só quanta coisa o porco trouxe para casa. Olha só as coisas que o gato trouxe. Então, aqui nós temos um posto de coleta de pilha e de óleo. Então, pilhas e óleos são coisas que poluem muito o meio ambiente. Se vocês não estão mais utilizando as pilhas, existem vários pontos de coleta para vocês descartarem em supermercados, farmácias e o óleo também. Chegou aqui em casa, ó, olha só, o porco trouxe aqui pilha, celular, videogame, um monte de coisas, né? Coca-Cola, tudo caindo aqui. Porca-cola, desculpa. E o gato, ele trouxe as coisas que ele iria consumir. Somente as coisas que ele iria consumir. Olha só, agora eles vão brincar com os objetos aí deles da pilha. O carrinho do porco e o aviãozinho, não, desculpa, o carrinho do gato e o aviãozinho do porco. O gato tem um reservatório aqui para as pilhas usadas, o porco joga no lixo comum. E aqui eles estão brincando, certo? O gato, como eu disse, guardando essas pilhas para descartar no lugar correto. E o porco jogando em qualquer lugar. Eles vão cozinhar. Olha só, usando óleo, aqui cada um fritando o seu alimento. Eles terminaram, olha só, estão aqui consumindo uma refeição mais saudável pro gato e o porco aqui comendo um monte de coisa. Então, gente, isso também é uma coisa que nós precisamos nos atentar, né? Sobre uma alimentação saudável. Então, olha, muita coisa em lata, tá? Esses alimentos enlatados, eles não fazem bem à saúde. O melhor são alimentos naturais. Olha aqui o lixo. O gato separa o lixo dele. O lixo reciclável, que é aquilo que pode ser colhido e reutilizado, por exemplo, latinhas de alumínio. Você pode jogar ela fora no lixo reciclável e ela ser recolhida, ela vai para uma fábrica de reciclagem e ela se torna uma nova latinha. E o lixo orgânico são restos de alimentos, tá bom? E o porco, olha só, tudo no mesmo lugar. É celular, é sacola, é pilha, é lata. Ele não faz questão de separar. O óleo, olha só, isso é uma coisa bem importante. Como eu já falei para vocês, o óleo é um dos principais poluentes aí dos rios. Então, a gente não pode jogar o óleo na pia, porque ele vai direto para os esgotos e às vezes esses esgotos muitas vezes chegam nos rios e contaminam os rios. Então, olha só, o gato, ele colhe o óleo dele aqui para depois ele colocar num ponto de coleta. O porco, ele joga na pia. Olha só, o gato pegou aqui as pilhas e o óleo dele levou lá pro posto de coleta que nós vimos no início do livro. E o porco aqui tá com problema, olha só o que tá acontecendo. A pia entupiu, porque ele joga tudo na pia.
Então, olha só, aqui o gato bem pleno, jogando, descartando aqui as coisas, e o porco aqui tentando resolver a situação dele. E aqui, olha só, o porquinho aqui lendo, o gatinho aqui lendo, e aqui, olha o porco na janela do gato. Olha a situação do porco aqui. O gato dormiu e o porco, ele está bravo, porque ele não está entendendo por que está acontecendo isso com ele. Tadinho, né? Só que não. Então, olha só o que aconteceu aqui. Um barulhão que o gato até se assusta. O que foi? Ele escorregou numa casca de banana. O gatinho correu para ajudá-lo. E ele aqui se machucou porque ele não soube descartar o lixo dele. Então, olha só. Essa pilha de lixo mostra, muitas vezes, nós temos coisas em casa que elas podem ser reutilizadas e a gente joga fora. Olha o tanto de comida que tem aqui no lixo do porco. Vocês lembram lá da página que eles estão cozinhando? Vamos voltar aqui um pouquinho. Olha só, o gato preparou a refeição somente com aquilo que ele iria consumir. O porco fez um montão de coisa, ele não comeu. Olha só, essas bolinhas aqui que parecem almôndega no lixo. Então, gente, o consumo consciente é isso. É você ter consciência do que realmente você vai usar e não ficar comprando coisas a mais. Se algo quebrou e você pode consertar, conserte ao invés de comprar um novo. É mais barato e você não vai estar prejudicando o meio ambiente, certo? Eu adoro essa coleção de livros e espero que vocês tenham gostado também.